Gente, amanhã vamos começar um novo mês e com ele também começa o movimento Novembro Azul, que vem para reforçar a importância da prevenção e do diagnóstico precoce do câncer de próstata. Essa doença atinge 1 a cada 8 homens aqui no Brasil, sendo a segunda principal causa de morte da população masculina. Nós vamos reforçar a importância dessa data na reportagem especial de Alex Rodrigues. Alex, boa noite. Pois é, Jordeva, mas hoje nós não vamos falar sobre esse assunto, que é a saúde masculina, como você destacou. A gente está aqui para falar de um outro assunto, para falar aqui de um grande profissional, um grande comunicador, que quando chegou aqui, por exemplo, esse jornal nem tinha esse nome aqui. Era o jornal Boa Notícia, e a gente vai mostrar um pouquinho dessa trajetória de amigos, de audiência, de devotos, uma história que começou muito antes, inclusive, de sua chegada aqui na TV Pai Eterno. Você que mesmo participando, integrando equipes profissionais de outras emissoras, se dispunha a contribuir com a obra do Pai Eterno. Vamos acompanhar. Na época, apresentador da TV Serra Dourada, mas desde sempre devoto do Divino Pai Eterno. Até por isso, Jordeva Rosa sempre se empenhou para fazer com que essa devoção chegasse o mais longe possível. Viva o Divino Pai Eterno e viva todo mundo. Todos os anos, quando eu escuto a música, quando a gente começa a gravar o clipe, eu fico arrepiado, eu me emociono. Sempre. E não é para menos, né? Aqui nós não estamos fazendo um trabalho jornalístico, não. Nós estamos fazendo um trabalho de fé. Então é isso que mais me emociona, é isso que faz a gente, cada ano, buscar um artista novo e fazer o melhor clipe. Cada clipe que a gente faz, a gente quer que ele seja o melhor de todos. E é sempre assim. Um profissional completo, cheio de carisma, de comunicação simples e direta. Esse aqui é o seu Hélio. O seu Hélio, quando eu estava aqui, gente, ele chegou com um sorriso largo, disse que queria pegar na minha mão, me cumprimentar, disse que assiste. Qual é o programa que o senhor assiste? Eu assisto as novenas do Divino Pai Eterno, assisto o terço, depois vem o jornal com o Jordeva, né, Rosa. Era dia 5 de abril de 2021. O mundo inteiro tenso, enfrentando a pandemia da Covid-19. Mas Jordeva levou com maestria a apresentação do jornal Boa Notícia. Eu sou o Jordeva Rosa, estou fazendo a minha estreia hoje. Polivalente, assumiu em algumas oportunidades o comando de outros programas da TV Pai Eterno. Mas foi com o Jornal Brasil Hoje que entrou na casa de incontáveis telespectadores em todo o país. Que Deus nos abençoe nessa estreia, porque começa hoje aqui na TV Pai Eterno o Jornal Brasil Hoje. Então vem pra cá, que essa primeira edição do Jornal Brasil Hoje já está no ar pra você. Responsabilidade, compromisso, seriedade, dinamismo e simplicidade. Tudo isso faz de Jordeva um dos maiores comunicadores do Brasil. Ao longo desses quase 1000 dias de contribuição na TV Pai Eterno, os laços se tornaram ainda mais estreitos e, com certeza, marcantes. Nós da TV Pai Eterno somos agradecidos por esse período em que você, Jordeva Rosa, esteve conosco aqui em nossa emissora. Aprendemos muito com seu profissionalismo, você engrandeceu toda a nossa equipe. E agora desejamos a você sucesso nos novos projetos da sua carreira, nesse jornalismo profissional que você exerce já há tantos anos em Goiás e para todo o Brasil. Muito obrigado e já estamos com saudade. Boa sorte, Jordeva! Olá, Jordeva! Olá a todos! Jordeva para os íntimos, né, já. Eu quero aqui, primeiramente, agradecer a oportunidade, né, de ter vários momentos ao seu lado, de ter trabalhado com você, né? Foram muitos ao vivos, muitos perrengues, muitas dificuldades, mas também muitas alegrias. Então, agradeço a Deus a oportunidade de ter você não só como um amigo profissional, mas pessoal também. Desejo a você uma longa caminhada, né? Que Deus abençoe sua jornada, seus futuros passos e que dê tudo certo na sua vida. Conte sempre comigo e obrigado por tudo. Fala, meu amigo Jordeva, estamos finalizando mais uma edição do Jornal Brasil Hoje e eu só queria te agradecer por esses 2 anos de parceria, por todos os ensinamentos, por todas as dicas, por todos os puxões de orelha. Foi muito bom esse tempo, espero que a gente ainda se encontre. Muito obrigado por tudo, já.
Jordevá sempre foi um profissional muito receptivo e conselheiro, e por isso é querido em todos os departamentos. Jordevá, eu quero agradecer o período que estivemos juntos aqui, desde o primeiro dia que junto com você no camarim, com as produções, não só produções como pães de queijo e café também, né? Que não fica, só fica nos bastidores. E eu te desejo sucesso, você é uma pessoa de coração muito grande, um profissional extraordinário e foi uma honra trabalhar com você. Emoção que se estende também aos mais experientes, que já estão acostumados com momentos de despedida. A questão do Jordevá, tem mais de 2 anos que ele está aqui. A gente tem uma sintonia boa, porque a gente vai acostumando com o movimento. É uma pena ele ir embora assim, mas ele está indo para outros projetos. Vai ficar a saudade, né, do amigo, do companheiro. Meu amigo Jordevá, eu não tenho palavras para descrever o quanto foi bom ter trabalhado esses anos junto com você. A gente já vem de uma longa jornada de outras emissoras e quero desejar para você tudo de bom, onde você estiver, o que você estiver fazendo, e saiba que você conquistou um amigo de anos. Felicidades para você e conte conosco aqui. Precisou, é só chamar. Grande coterrâneo, amigo, irmão Jordevá, infelizmente, por motivo de força maior, não vamos estar mais juntos no trabalho, mas no coração sim. Foi uma satisfação enorme ter trabalhado com você, um cara com uma alma boa demais, sensacional, me ensinou muita coisa e te desejo muito sucesso na sua nova jornada. Fica com Deus, um abraço. Agradecer é a arte de atrair coisas boas. Por isso, nossa eterna gratidão. Despedir-se não é dizer adeus, mas sim apoiar e desejar sucesso para os novos ciclos e jornadas que virão. Muito obrigado, Jordevá. Você ocupa um lugar especial e único em nossa família de amor. Olha, gente, eu recebo essa homenagem com muita, muita emoção, sabe? É um momento especial. Eu agradeço à direção da emissora por ter confiado no meu trabalho durante esses quase 3 anos, né? E foi uma experiência maravilhosa fazer jornalismo como a gente sempre faz aqui, que é um jornalismo diferente, é um jornalismo mais propositivo, é um jornalismo com o lado social, com a emoção, com a fé. Acima de tudo. E quero, acima de todas as coisas, agradecer aos meus colegas que estão aqui e os outros que estão também em outras partes, porque sem eles a gente não teria feito esse trabalho. São essas pessoas que fazem esse carro andar, que é a TV Pai Eterno, que é uma grande rede de televisão desse país que está presente em quase 2.000 municípios. Então, a gente trabalha pensando nessas pessoas que estão nos assistindo. Agora, eu tenho uma situação também que é muito peculiar, porque além de ser jornalista e trabalhar na TV Pai Eterno, eu sou um grande devoto do Divino Pai Eterno. Então, isso associado faz com que a gente trabalhe sempre com o coração mais alegre, não é isso? Então, assim, eu me despeço hoje agradecendo a vocês, hoje é minha última apresentação. O trabalho continua, o Jornal Brasil Hoje vai continuar num horário diferente, graças a Deus que vai, porque é importante a gente levar para o Brasil essa mensagem de fé, a mensagem da informação e a mensagem sempre de Deus acima de todas as coisas. A todos os colegas, meu muito obrigado, e a você de casa, um grande abraço e até a próxima.